Marcão. Marcão no miolo para Pelé. Vai tentar rodar para a direita para Nadjak. É o que acontece. De primeira, Nadjak a dominar bem para a zona central. Está para o Escalbarreto para encher o pé. O Marcão! A bola entrou a da Coruja Dorme, junto ao ângulo superior do guarda-redes de Ricardo Ferreira. Está feito o primeiro para o Rio Ave. O árbitro aqui já disse que mandou seguir e por isso que não há nada. Por isso o árbitro a dizer que foi correta aquele lance há pouco. Olha o Rio Ave, olha o contra-ataque. Aí está o Geraldo, grande passo sobre o Ribeiro. Pode fazer o segundo, vai fazer na rede. Para Ruben Ribeiro, esperou a saída do guarda-redes Ricardo Ferreira. Do lado contrário estava Guedes, a bola foi para Guedes, à vontade, com a baliza completamente ao seu mercê.